Amigos aqui do canal Elis Trabac, tudo bem, gente? Tudo bem? Aqui é Elis Trabac falando com você. Se você quer uma opção de você ganhar mais um pouco no seu canal, certo? Vamos ativar junto agora a opção Valeu Demais. Valeu Demais é uma opção que eu vou explicar para você logo à frente, certo? Aonde você poderá receber mais valores além da monetização do seu canal. Tamo junto, então vamos pro vídeo que você vai aprender passo a passo. Show! Meus amigos aqui no canal Elis Trabac, tudo bem, gente? Estamos aqui agora para fazer ativar juntamente, certo? O Valeu Demais no canal. Se você já recebeu esse benefício no seu canal, você vai saber através desse vídeo que eu estou fazendo agora e vou ativar esse Valeu Demais pelo celular, certo? Se você tem aí o benefício Valeu Demais, você vai saber ativar passo a passo juntamente comigo aqui. E o que é Valeu Demais, Edson? Valeu Demais, gente, fica no seu vídeo e um ícone onde a pessoa pode te beneficiar com algum valor. Exemplo, como se fosse o TikTok. O TikTok, ele beneficia você. Exemplo, você vai lá, você faz uma live, a pessoa pode te enviar R$2, R$5, dependendo do brinde que vai ter lá. O Valeu Demais é a mesma coisa. A pessoa pode, gostou do seu vídeo, gostou do seu conteúdo ajudou, a pessoa pode estar te enviando valores exatamente para aquele vídeo. E não é como se fosse um membro, todo mês desconta lá R$5, R$7 se você ativar o membro. Mas o Valeu Demais ativa referente o valor que a pessoa queira te dar naquele momento. Depois, ela, se ela quiser te dar em outro vídeo, ela te dá, ela te beneficia. Mas se não, ela não precisa, não é necessário ter ali aquele compromisso mensalmente falando, né, gente? Então o Valeu Demais, ele é top de linha. É um modo aí de você estar ganhando mais aí no seu canal. Além das monetizações, das propagandas que passam nos seus vídeos, você recebe o Valeu Demais e você recebe conteúdo aí, valores em cima do seu conteúdo que você faz. A pessoa assistiu o conteúdo seu, o seu vídeo, gostou do conteúdo, quer te enviar algum valor, aí está essa opção de Valeu Demais. Então, se você quer saber se o seu canal ele ativou esse Valeu Demais, você recebeu esse benefício, fique comigo no vídeo até o final, que eu vou te mostrar agora, passo a passo, como você ativar isso no seu celular. Tamo junto, meus queridos. Vamos pro vídeo. Tudo bem, gente, com vocês? Nesse vídeo agora eu vou ensinar você a ativar a opção Valeu Demais através do seu celular. É isso aí. Fácil, simples e uma coisa que você todo dia está em suas mãos. Então, esse canal meu aqui, eu foco muito na questão de configurações, tudo pelo celular, que aí sim você consegue ativar melhor essas opções, porque você está com seu celular em mãos praticamente quase 24 horas, só tira para dormir, né? Essa é a realidade. Então, meus amigos, agora você vai ter que ter um navegador aí no seu celular. Deixa eu ativar o mouse aqui, o cursor. Você tem que ter um navegador. Você pode ter o Chrome, ou esse Kiwi Browser, ou o Internet Explorer, que é o Samsung Internet. Esse Samsung Internet aqui, ele vem já instalado no seu celular. Seu celular Samsung, entre outros. Se você não tiver esse aqui é muito bom também. Você pode ter ele aí e você entrar na opção. Por exemplo, se você tiver aí o YouTube Studio, o aplicativo baixado no seu celular, dependendo do navegador que você for entrar, ele já vai te encaminhar diretamente para esse aplicativo do YouTube Studio. E no YouTube Studio não tem essa opção ainda de você estar com configurações mais avançadas do seu canal. Então, eu vou estar ensinando você a entrar nesse aplicativo aqui, ó. Vamos entrar no aplicativo Kiwi Browser. Eu vou estar ativando aqui, né, para estar virando o celular, certo? Vou estar virando o celular. Mais um. Eu tenho pavor desses números. Então, meus amigos, você vai esperar carregar, certo? Esse navegador seu aí, o Kiwi Browser, ou o Chrome, né? O Firefox, o que você tiver no seu celular aí, baixado, é uma opção para você possa ativar aí essa. Não somente ativar, mas você vai estar entrando aqui no seu navegador e vai estar digitando YouTube. Ele vai estar te caminhando aí para o YouTube no aplicativo. Ele não vai te caminhar por um aplicativo do celular.
e vai entrar no seu canal como se fosse versão desktop. Se você quiser ativar a versão desktop no aplicativo, no navegador, você vem nos três pontinhos aqui, do lado do 5 aqui, ó, bate ali nos três pontinhos ali, ó. Aí você vai descer aqui, ó, a última opção lá embaixo, deixa eu descer aqui. Você vai marcar aqui, ó, para computador, vai deixar marcado. Deixou marcado, beleza. É isso, o seu, lembrando, tô na rua, gente, internet móvel, né? Você sabe que internet móvel não é lá com as coisas. Em cima da sua fotinha do seu canal ali, você dá um toque sobre ela. Quando você carregar o YouTube no seu celular, se o seu e-mail não tiver locado, você vai locar. Dá um toque em cima dessa fotinha. Aguardar aqui. Ela vai abrir. Dá um toque em cima da fotinha sua, beleza? Aí você vem aqui em YouTube Studio e dá um OK. Lembrando, isso eu estou fazendo pelo meu celular para te ajudar melhor a você ativar essa opção aí. É uma opção que você pode te ativar e pode estar ganhando mais dinheiro, mais valores em cima dessa opção Valeu Demais. Eu foco muito, gente, na questão de configurações do seu canal, tudo através do seu celular, porque em vez de você ligar o computador, não tem gente que nem tem acesso ao computador, né, gente? E você vai vir aqui, ó, vai arrastar aqui o dedo aqui, ó, e a opção Valeu Demais, ela tá na lateral aqui, ó. Ela tá na lateral aqui do seu canal, certo? Essa lateral aqui você vai achar, ó. Vamos ver aqui, ó. Onde você achar o símbolo da monetização aqui, na lateral, você vai dar um toque, ó. Símbolo da monetização. Aonde você, se o seu canal já é monetizado, gente. Se não, não tem essa opção Valeu Demais. Essa opção só vale para canal monetizado. Você tem aqui, ó, visão geral, né? Se a sua conta do Google AdSense estiver configurada, tudo certinho. Você vem aqui em anúncios. Você pode desativar o anúncio se você queira, né? E você vem em clube de canal. O clube de canal, gente, é conteúdo para outro vídeo, porque ele não vai ensinar você aqui a criar aquela etapa de membro, certo? Onde você tem etapa de membro para você criar. Mas não é aqui que eu quero criar. Eu vou criar aqui em super, certo? A última opção em supers aqui, tem aqui no lateral, aqui na parte de cima aqui, ó, super chat, super tickets e Valeu Demais. O super chat, super tickets é para que você possa estar fazendo uma live e você está recebendo também valores da mesma forma que tem no TikTok. Mas você vem aqui Valeu Demais, você dá um toque ali em cima ali, ó, e ativa. Agora vamos para a próxima etapa, ó. Ele está ativo ali, Valeu Demais, certo? Agora o que acontece? Siga as práticas recomendadas, com essas dicas você pode gerar mais receita. Você vem aqui, ó, e aqui você pode ler, né, esse conteúdo aqui, que é as normas, que são as práticas, e pronto, o seu Valeu Demais está ativo nos seus vídeos. Lembrando, é simples, fácil, gente. Você tem duas opções. Se você não quiser apertar aqui, ele estiver desativado aqui, certo? Você vai estar entrando aqui. Exemplo, deixa eu, você fez isso, seus fãs não poderão mais ver o seu Valeu Demais como opção de compras. Desativar. Então, o que eu quero te mostrar, se você tiver os requisitos, né, necessários para que você possa ativar essa opção Valeu Demais, aqui na parte de cá aqui, ó, você vai estar aqui lendo aqui comigo aqui, ó. Você cumpriu os requisitos de qualificação do recurso Valeu Demais. Acessar o contrato de usuário. Ative essa funcionalidade para aproveitar um novo fluxo de receitas nos seus vídeos. Você vai apertar em saber mais, ou você vem aqui na última opção aqui e marca a opção Valeu Demais. Pronto, todos os seus vídeos vai ter debaixo dele a opção Valeu Demais. Como que você sabe isso, Edson? Deixa eu agora retornar aqui, gente. Vamos agora pro canal. Deixa eu ver aqui no canal. Vamos pro YouTube. E todos os seus vídeos vai ter essa opção de Valeu Demais, onde seus inscritos, seus telespectadores vão poder te presentear com algum valor. Então é monetização top de linha, você vai poder ter opções melhor de você ganhar dinheiro. Não somente aí a opção das suas propagandas, né, da monetização do seu canal. E você vai poder acessar essa opção Valeu Demais, né? O cliente vai poder acessar, os seus inscritos vão poder acessar
e te enviar valores, gente. Então é a top de linha. Então faça isso aí na sua, no seu celular, né, que você vai poder ativar essa opção. Valeu demais. E vai poder acessar, ter mais condições financeiras aí para ajudar seu canal a crescer. Lembrando, o seu cliente vai poder te presentear da forma que ele queira presentear. Agora, eu vou te mostrar agora aqui essa opção aqui ativa no meu canal. Ó, vamos abrir um vídeo aqui. O Edson Trabalho com Suporte, hoje eu venho trazer aqui uma correção de um vídeo que eu fiz ensinando as pessoas a corrigir o erro E14. Vou entrar em qualquer vídeo aqui. É, a internet está lenta, como eu te falei, estou na rua, né? Na internet móvel, das móveis. E a internet não é assim lá essas coisas. Agora vamos observar comigo aqui aonde que foi parar esse valeu demais. Eu vou te mostrar aqui no vídeo e também vou te mostrar no aplicativo aqui, ó. Valeu demais está aqui, ó, debaixo, do lado do compartilhar. O cliente, o seu inscrito vai tocar ali, certo? E você vai poder, ele vai poder apoiar você em cima do seu conteúdo, ó. Ó, tá vendo? Quando o seu inscrito entrar em valeu demais, ele vai poder... Deixa eu entrar de novo aqui. Quando o seu site se encaixa assim, funciona assim e é rápido desse jeito... O seu inscrito vai poder te pagar, vai poder te presentear com R$2, R$5, R$10, R$50. Olha só que bacana. Pezinho, gente, tudo você bem? Vai poder se receber. Nesse vídeo de agora eu vou te mostrar a placa de dois aparelhos aqui, o Corsat e o LG HD. Eu tenho observado nos comentários muitas dúvidas das pessoas, certo? Muita mesmo. A respeito, Edson, qual pino levantar? Eu não consegui ver o pino. Mandou eu fazer um. Agora eu vou entrar no aplicativo do meu celular para te mostrar no aplicativo que também essa função aparece no seu celular, no seu telemóvel. Você vem aqui menu. Você vai aqui, vamos mudar de canal. Para mostrar que eu sou, vamos dizer que eu sou outra pessoa, né? Outro usuário. Vamos colocar no canal Edinho Capixaba. Aqui agora eu vou procurar meu canal. Quer ver? Edson Trabalho aqui, ó. Edson Trabalho. Vou acessar um vídeo meu aqui, ó. Olá, olá, meus amigos. Um bom dia a todos aí. Seja todos bem. Aqui é a opção valeu demais aqui, ó. Do lado da parte do clipe e do download aqui. O seu inscrito vai dar um toque sobre ela. E aqui vai ter a opção dele presentear com R$5, com R$10, com R$50. Né? Aí ele pode comprar e enviar, ó. Ele vem aqui comprar, vai abrir a tabela e vai adicionar cartão dele aqui e vai te enviar esse valor de R$2, de R$5, R$10, de R$50. O valeu demais está ativo no seu celular já. Então, meus amigos, é isso aí. Faça. Faça isso no seu canal também, ativa essa opção valeu demais, que você vai poder ganhar mais um pouco aí no seu canal. Então, meus amigos, vamos ficando por aqui. Um grande abraço. Lembrando, eu ativei pelo celular. Você pode fazer pelo computador, do jeito que você quiser fazer. Tamo junto. Fui.